Fala tá, pessoal, beleza? O vídeo de hoje que eu quero trazer para vocês um pouco sobre como lidar com o conflito de interesse no mercado financeiro, tá? Isso é uma coisa que sempre vai existir. Então, tá, vou até uma pergunta de do, do uma pessoa aqui na comunidade é, de finanças que eu possuo, até eu vou ler aqui para vocês a, a dúvida. Fala, Ricardo, cara, como administrar eventuais conflitos entre opinião, conceito pessoal que o profissional do mercado financeiro possui acerca de uma determinada questão versus interesses superiores ou da empresa? Exemplo. Uma é o side orienta a venda de uma ação, mas o banco ele trabalha, está participando no follow-on referente ao mesmo papel. Assim, vamos por partes, tá? Esse é o conflito mais comum que a gente usa para exemplificar a conflito de interesse no mercado financeiro, que é até aquele conceito que vem do, do Chinese Wall, né? que é basicamente o seguinte: você pega, para quem não sabe, a estrutura de investment banking de um banco. O que, que essa estrutura faz? Ela vai numa empresa, vai lá, por exemplo, emitir capital, emitir ações é, no mercado de capitais. Basicamente, a empresa está vendendo suas ações para o mercado e o banco que está intermediando, intermediando sua operação vai ganhar uma comissão em cima dessa operação. Esse banco ele é grande, não é o suficiente para ter um braço de IB, que está fazendo sua operação de colocar a empresa para ser negociado no mercado, e também tem um braço que a gente fala de research, tá? que é basicamente análises de recomendações de investimento para os seus clientes. Então o conflito clássico que a gente sempre fala é, pô, a área de AIB está é, fazendo uma emissão de um cliente, e ao mesmo tempo você tem o research cobrindo essa empresa, cara, se acha que o cara, nesse lado, que está fazendo a emissão, que está falando, ó, oh, essa empresa aqui, ela tem potencial, porque assim, como é que os, os novos potenciais investidores dessa empresa vão querer comprar esse negócio se o braço, por exemplo, de research está dizendo, não nah, esse investimento aqui é ruim. Então, em tese, existe... É, o que a gente chama de Chinese Wall, né, que seria a muralha da China, que separam essas áreas e, em tese, deixariam elas independentes, mas, sendo franco aqui, a gente sabe que, pelo menos, algum tipo de contaminação entre as, ambas vai existir. Então, por isso que é importante você entender é, essa questão de conflito de interesse. Mesma forma, sei lá, é, dá outros exemplos aqui. Um assessor, por exemplo, que ele é remunerado em cima... É, de uma comissão em cima de um produto que ele vende ao invés de um fee performance, então, tipo assim, o cara que nem é clássico, né? Pô, o cara vende um COI. O COI é um tipo de produto que costuma ter um incentivo comercial muito grande. Ou seja, para cada COI que o assessor vende lá, ele ganha um percentual muito grande versus outros produtos. E acaba gerando um incentivo dele ofertar esse tipo de operação para o seu cliente, porque ele ganha mais dinheiro. Tá? Então, seria um... mas talvez não é a melhor operação, talvez, barra, com certeza, não é a melhor operação para o seu cliente. E aí, acaba tendo essa é, distorção, seria outro exemplo. O outro exemplo que ele dá aqui seria o seguinte, ó. É, um analista de crédito que sabe que se, der, se for aprovado vai dar problema na frente, mas a pressão do comercial vai é, é importante para eles, importantíssimo para eles. Cara, assim, aqui eu já discordo um pouco, porque aqui eu acho que assim, na estrutura do corporate é mais fácil colocar incentivos para as áreas atuarem da melhor forma, tá? Uma época é, me dizem, me diziam, tá? Eu não cheguei a pegar essa época, me diziam que a área de crédito não tinha nenhum tipo de incentivo é, na sua, do seu resultado financeiro, tá? Não tinha nenhum resultado na parte comercial. Hoje é diferente, tá? Hoje, é, pô, crescimento da contabilidade da carteira, é, dentre outros aspectos comerciais, impactam. obviamente menos, mas impactam também a área de crédito, trazendo o incentivo dos caras também querendo fazer negócio de forma sustentável. Vice-versa também é verdade. Na área comercial, o cara tomar PDD, ele vai se ferrar também. Então, eu diria que nessa parte do corporate eu não concordo tanto assim que tem esse. Obviamente, tem um incentivo, né? Pesa mais para o comercial fazer mais operações e aí se quebrar uma coisa no meio do caminho. É... Enfim, faz parte. Inclusive, o banco, bancos de, de relacionamento acabam operando com PLD esperada positiva, né? Os caras esperam perder um pouco de dinheiro, diferentemente de um, sei por exemplo. É. Enquanto no crédito, o incentivo é maior na questão da saúde do, do, do portfólio de crédito. Tá? Mas, enfim, aqui acho que é mais uma questão de incentivo, mas eu não vejo tanto conflito, que acontece algumas vezes, infelizmente já vi acontecer, já vi, já ouvi relatos de acontecer, é tipo fraude, que é tipo assim, pô, o cara, sei lá, atua na área comercial e, sei lá, rouba informação do cliente, depois é, monta um negócio, ou, por exemplo, um cara que era da área de crédito, como é que era? o cara também ele tinha, sei lá, alguém da família tinha uma empresa, ele aprovava crédito, então, esse tipo de coisa, eu acho que que aí acho que já é um outro caminho que seria uma questão de fraude que acho que tem em outras áreas, eu já ouvi de alguns casos aí na área do corporate, tá? mas de conflito de interesse, eu acho que seria menos relevante a gente ver que os principais dois aí, que a gente costuma falar é da área comercial, a gente, dessa onda, a gente costuma falar mais porque é mais comum, né, de assessoria não que todos os assessores façam isso, mas tem um incentivo por trás e de novo já dizia Charlie Munger, cara é fera demais, é, dizia ó os players respondem a incentivos, então é uma grande verdade e nessa dinâmica entre a IB e o Research também é de novo tem casos bom, não vou mencionar nomes, chega a ser quase ridículo a gente olhar porra como é que os caras estão dando compra nesse negócio e aí você vai ver ah tá explicado que eles estão dando compra que é os caras estão fazendo uma emissão ali, enfim, ganhando uma comissão e tem a ver, sei lá, o quanto eles vão ganhar do valor que eles conseguem captar, né? Então, tá escrito aí o conflito. Mas a pergunta que era como administrar eventuais conflitos é, e lidar com isso, tá? Eu acho que, bom, a primeira coisa é você mapear os conflitos, entender quais são os incentivos das pessoas que trabalham na área que você tá atuando, acho que essa é a primeira coisa. E a segunda, acho que é ter um posicionamento correto, né? Acho que tem uma série de procedimentos que você pode fazer do tipo, é, pô, por mais que você não esteja envolvido diretamente no negócio equivocado, se você vê alguma coisa equivocada, existem mecanismos, você pode ser, a gente chama, chama isso, até não sei qual que seria a tradução para portu, português, mas é o, um whistleblower, né? Que é o cara que... É, apita, ó, oh, tem um problema aqui. Então, normalmente, instituições maiores têm esse tipo de mecanismo para você conseguir levantar uma bandeira, ó, oh, tem algum problema aqui e tal. É, mas, com certeza, esse é um caminho, né? Se é um caminho anônimo, o outro caminho, tipo assim, você está numa área, está vendo uma coisa que está acontecendo de maneira equivocada, você se posicionar pode pôr em risco ali até a sua posição ali de trabalho e tudo mais. Você pode estar indo contra um cara que é superior seu e ele fala, cara, como assim, está vindo contra? Ele pode querer enfim, demitir você, algo assim, e esse é o tipo de coisa que o ambiente corporativo acaba sendo bastante cruel, que é esse tipo de jogo de interesse, se você não se alinha às pessoas corretas, é um dos pontos que eu acho que é negativo nesse ambiente corporativo, porém, você ter a postura correta, é, que seria a minha recomendação para você, é, com certeza é o melhor no longo prazo, que as pessoas vão ver que você tá com a postura, enfim, de fazer o que é certo, só eu teria essa cautela de como se posicionar no caso, se é um cenário que envolva outras pessoas superiores, tá? Então eu, nesse caso aí, eu buscaria, falando aqui de forma bem prática, mecanismos se você consegue é, levantar uma bandeira de forma anônima acerca de uma situação que está acontecendo. Mas eu diria que de maneira geral é cá Você saber quais são os conflitos que existem, tipo assim, pô, sei lá, eu sou um assessor e eu trabalho na dinâmica ali de que não é um, uma performance de, da, da carteira como um todo, mas é. Comissão em cima do, do produto, e eu posso. É, qual que seria a, a maneira correta que eu acho? Ou mudar a estrutura de, de pagamento para mim de forma que eu me sinta mais confortável, mais alinhado de estar entregando o resultado para o cliente. Ou se eu estou nessa estrutura que incentiva, talvez um produto não é o melhor para o cliente, melhor para mim, você ter a, a postura correta de não socar no cara um negócio que é ruim. Tá? Eu acho que, ou fazer o disclaimer para o cara do tipo: ó, oh, cara. Sei lá, mostrar para ele as duas alternativas e falar, cara, tem essa alternativa que tem esse, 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 esse risco, certificar que o cara entende bem e muitas vezes também deixar claro qual que é a diferença de, de incentivo, tá? Que raramente isso vai acontecer na prática. É, e aí você fazer, se o cara ainda assim quiser fazer a operação, você pode, o um útil ou agradável que seria ele fazer a operação querendo e você ganhar mais dinheiro, tá? Mas eu diria que é, eu me posicionaria dessa forma para lidar com os conflitos que é, primeiro, conhecer todos os conflitos segundo ter essa postura de se envolve outras pessoas se manifestar de alguma forma tá mesmo talvez uma forma não seja prejudicial a você né é, e também deixar claro o seu ser transparente no seu posicionamento acho que é um negócio que mitiga qualquer problema nesse sentido que com certeza para quem atua ou quer atuar na casa financeira eu posso ter certeza que vai vencer algum momento que acontece isso tipo assim pô análise de crédito também você ser um cara que analisa uma empresa que você já conhece ou tem algum tipo de relacionamento na pessoa física então é uma tipo de coisa que é, pode acontecer também e aí você se manifestar né pô ó queria só levantar a mão aqui, cara essa empresa é, inclusive falando disso agora teve uma situação comigo mesmo é uma empresa lá que enfim eu tinha um contato extra banco e eu me manifestei para o meu gestor o gestor seguinte essa empresa é importante falar para você isso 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 falei tudo que eu já tive de relacionamento com aquela empresa e aí a gente meio que definiu lá, em, registrou tudo, ó, tem esse tipo de coisa, a gente entendeu, eu não entendi que tinha um conflito, mas eu preferi me manifestar, e mas enfim, a gente acabou, é, eu fazendo análise e tá? tal, então não teve nenhum problema, tá mas enfim, acho que essa é a, a postura que eu recomendo, beleza, pessoal? Se gostaram, não esquece de curtir o vídeo, se é o canal, deixa um comentário, tá bom? Abraço, até a próxima!